Salve galera do canal Xenon Kabuki Games. Bem, nós viemos dali, né? Passamos essa porta, entramos aqui e eu morri aqui, né? Aí tinha um item aqui dentro que eu consegui pegar. Ele é naquela escada ali, se subindo ela, tem uma bonfire. E lá em cima, eu não cheguei a explorar, eu só vi a bonfire, vi que tem um lobo caído e saí fora. Aqui tem uns itens que eu tô vendo, tá ligado? Mas eu acho que eu não vou aqui ainda, vou dar uma olhada para esses lados aqui para ver se eu encontro alguma coisa. Ele já deve estar terminando de dar a volta, porque quando a gente foi pelo outro lado nós encontramos esses sapinhos também. Opa, esse bichão aqui é chato. Ah, não, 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 não. Esse. Nossa, morri, galera. Aqui. Bem, vamos falar aqui com esse lobo. Solicitar pacto, aderir ao pacto. Vigilantes de Farol. Beleza. Oferecer a espada prateada de sangue de lobo. Sim. Lealdade do pacto foi fortalecida. Interessante. Bem. Ah, aqui tem um elevador. Ali tem um item. Como parece que não tem passagem para aquele item, não tem como subir. Aquela deve ser uma parede de ilusão, que nem aquele anel. Que o anel da serpente que dá bônus de XP. Caminho escondido em frente, ilusão em frente. Vamos dar uma volta aqui pra ver se não tem mais nada. Parece que não tem mais nada. Não rendeu nada, vamos subir aqui. Visões de monstruosidade. Eu acho que eu deveria ter subido com esse elevador. Eu não poderia ter feito isso, só acho só. Ah, não tinha visto a alavanca. Beleza, visões de monstruosidade. Vamos subir. Pelo menos vou respirar um pouco daquele local lá que, pelo amor de Deus, cara. Que parece que tem um caminho. Galera, vou ter que dar uma pausa, já volto. Galera, desculpa aí minha filha, deu uma acordada agora, 1 hora da manhã, quase 2, pedindo água. Aqui parece que tem um caminho. Ah, tem como descer por ali, sair andando até lá. Beleza. Vou subir aqui, vou ali pra ver se tem alguma coisa pra lá. Deixa eu ver se estou com alguma coisa brilhando ali, mas não. Uou! Puta bichão, cara.
E agora? Mano, vou arriscar. Metade da minha vida. Nossa, velho, eu tô com uma armadura errada. Essa armadura aqui é pra veneno. Acho que ele não vem aqui. Ou vem? Pronto. Pelo menos pegamos um braseiro, né, cara? Machado, outro braseiro. Ah, ele é fraco, galera. Ele tem alto dano. Mas se pegar ele pelas costas. Nossa, não mata não, mata não. Morri. Nossa, me isolou. Putz. Beleza, galera. Tamo aqui de novo nele. Fui lá, peguei minhas alminhas. Beleza. Pegamos a alma dele. Ah, já era. Perdeu, cara. Peguei minha alma e desviei dele. Entrou umas porradas na hora de pegar a alma e desviar. E tinha esquecido de ligar a placa de captura antes. E na hora que fui ligar, foi o momento que eu tomei a porrada. Enfim. Pra lá não tem mais nada. Vamos nessa plataforma aqui que a gente avistou. Desculpa, que nós avistamos quando estávamos lá embaixo ainda. Uou. Um pouquinho de vida só. Ah, não. Não, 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 não. Vai. Nossa, dois, galera. Ah, beleza.
Magia de lança. Ainda bem que esse dragão aqui não tá acordado. Porque senão seria impossível matar o dragão e pegar os Crystal Lizard. Opa, parece que ali em cima tem mais Crystal Lizard. Quase que ele foge. Esses bichinhos aqui é fácil pra nós. Ah, droga. Isso aqui é fácil pra nós. Não dá nada. Tá. E aquele dedo que grita. Achei que ele tá não. Ai. Achei chato. Ah, galera, a gente lá embaixo brincando, a gente dropou um anel que eu não tinha visto. Mais PV são recuperados com frascos de estus. O frasco de estus recupera sua vida inteira quando você tá com esse anel equipado. Isso é incrível em frente. Será que tem alguma coisa que dá pra usar o binóculo? Será? Me matei. Tentei dar zoom no binóculos e me matei. Putz. De novo, fui dar zoom no binóculos e me lasquei, né, cara? O zoom aqui é com o botão mesmo, direcional. Aquela hora eu apertei o RT. A gente vai passar ali em algum momento. Enfim, galera, agora vamos voltar lá pro pântano. Apagar essas torres. Vamos descer aqui. Vamos partir daqui mesmo, né? Vamos apagar essas torres a partir daqui mesmo, acho. Melhor, galera, vamos finalizar essa gameplay aqui. Eu vou voltar pra base. Vou distribuir esses 16 mil. E a gente vai pro pântano. Beleza?